Bom, pessoal, e para finalizar, essa caneca foi feita a partir de um pedaço de madeira desconhecida, como vocês acompanharam aí no vídeo. E agora eu vou passar para vocês as medidas. A altura ficou com 12 centímetros e o diâmetro aqui da boca ficou com 9 centímetros e meio. Todo o acabamento foi feito com resina epóxi, ok? Ficou uma peça bem bacana, eu gostei bastante do resultado, ficou bem original. E o vídeo fica por aqui. Quem gostou, deixa aquele joinha para ajudar o canal, que é muito importante. Não esquecendo de compartilhar, para dar aquele apoio de sempre para o canal. Um grande abraço a todos, meu muito obrigado e até o próximo vídeo.